sucesso. Mas você irá sucumbir diante do poder do marido, do maligno, implacável, Herpes Lúpulo. Quem é você? Eu sou o Tê Fresh, célula apresentadora de antígeno. Faço parte da Superliga da Imunidade. Estou pronto para defender o meu amor. E você? Ah, eu sou um vírus, mas não vírus qualquer. Sou Herpes vírus. Posso causar tanto Herpes labial quanto genital. Tenho uma fita dupla de DNA, um capsoma que me protege, um envelope com a minha camada crítica. Tudo isso me torna mais violento e me protege contra o jeitinho do seu tipo. Come citocinas! Come citocinas! Que é isso? São citocinas para começar o combate. E você não vai escapar dessa! Hã? Captei seus capítulos. Agora vou processar o vídeo e vou disponibilizar no meu NHC. A minha membrana. Pra que tudo isso? Ah, você dessa não vai escapar. Você vai se ferrar. Liga da imunidade. Tenta. Fale. Tudo isso será em prova. Contra a lei, não existe nenhum. Irei ajudar a Itamaravilha potencializando seus e suas funções.
Se torcida! Confesso, abalou-me, mas me destruiu. Olá, você sabe quem eu sou? Eu sou a Intergreen e vou te pedir a sua transcrição. Mas antes disso, vou ativar os receptores. Inútil, não surtiu efeito algum contra mim. Sabe o que é isso? Que? Oligômeros! Estou impedindo que você. Estou destruindo o seu RNA mensageiro. Ah, tá. Oh, não, sou esse povo falhou. Vou usar da minha última estratégia. Ativando o quinase. Sabe o que é isso? Que? Estou fosforilando e impedindo a sua tradução. Venha, seu pedido. Eu vou te ajudar. Olá, senhor. Existem muitos de vocês. Ah, você não imagina. Sabe quem eu sou? Quem? Sou o pai do Fosso. E agora eu vou te fazer parte. Me transforma em nossa. Sabe o que mais? Mais do que sim, inútil. Ou meu anticorpos? Amiga da imunidade. Vocês realmente acham que venceram? Continue pensando assim. Vocês venceram uma batalha, eu não estou sozinho. Existem muitos de mim. Existem outros tipos de apps. Eu sou T345. Não estou sozinho. Conquistaremos tudo. Sei que serão capazes de nos derrotar. Acharemos um clima. E vocês já sabem, se precisar de ajuda, é só convocar a Liga da Imunidade. Sistema imune, fica fraco.